A cultura do Vlogging tem revolucionado a forma como consumimos entretenimento, criando uma nova e empolgante maneira de nos conectarmos com os criadores de conteúdo. Os vlogs, que são vídeos pessoais e diários compartilhados na internet, têm se tornado uma parte essencial da cultura digital contemporânea. Uma das principais razões para o sucesso da cultura do Vlogging é a autenticidade e a proximidade que os vloggers oferecem. Ao compartilhar suas vidas, experiências e opiniões, os vloggers criam um vínculo direto com seu público, estabelecendo uma conexão íntima e pessoal. Isso cria uma sensação de comunidade e pertencimento, fazendo com que os espectadores se sintam mais próximos dos vloggers e se engajem ativamente com o conteúdo. Além disso, a cultura do vlogging tem proporcionado uma maior diversidade de conteúdo e pontos de vista. Com vloggers abordando uma variedade de temas, desde viagens culinária, moda e beleza até política, ativismo e saúde mental. Há algo para todos os gostos e interesses. Isso amplia as opções de entretenimento e oferece uma plataforma para vozes diversas e sobrepresentadas. A cultura do vlogging também se destaca pela sua natureza participativa. Os espectadores têm a oportunidade de interagir com os vloggers por meio de comentários. Compartilhamento de experiências pessoais e até mesmo colaborações em vídeos. Isso cria um senso de engajamento ativo e contribui para uma comunidade vibrante e interativa. Outra vantagem da cultura do Vloggen é a flexibilidade do formato. Os vlogs podem ser acessados a qualquer momento e em qualquer lugar, permitindo que os espectadores acompanhem o conteúdo de acordo com sua própria conveniência. Além disso, a cultura do vlogging tem inspirado outros criadores de conteúdo a explorar formatos semelhantes, como os mini-documentários, tutoriais, desafios e muito mais. No entanto, é importante considerar os desafios enfrentados pela cultura do vlogging. Com a popularidade crescente, a concorrência entre os vloggers tem aumentado significativamente. Além disso, a pressão por conteúdo frequente e a busca por visualizações e seguidores podem levar a problemas de saúde mental e falta de autenticidade. É importante que os vloggers encontrem um equilíbrio saudável entre sua vida pessoal e a criação de conteúdo. Em resumo, a cultura do vlogging tem criado novas formas de entretenimento, proporcionando autenticidade, diversidade de conteúdo e uma conexão mais próxima entre criadores e espectadores. Com seu formato flexível e participativo, os vlogs se tornaram uma parte essencial da cultura digital contemporânea. Embora desafios existam, a cultura do vlogging continua a evoluir e a oferecer uma experiência de entretenimento única e envolvente para pessoas de todo o mundo. As tecnologias de blockchain têm revolucionado o mundo das transações digitais. Proporcionando maior segurança, transparência e eficiência em diversas áreas. O blockchain é uma estrutura de dados descentralizada que registra transações de forma imutável e transparente, tornando-se a base para o funcionamento de criptomoedas como o Bitcoin. No entanto, seu impacto vai além das transações financeiras e tem potencial para transformar setores como financeiro, logístico, de saúde e até governamental. Uma das principais vantagens das tecnologias de blockchain é a segurança. Por ser uma rede descentralizada e distribuída, o blockchain garante que as transações sejam registradas de forma transparente e inviolável. Cada transação é verificada e validada por diversos participantes da rede, eliminando a necessidade de intermediários e reduzindo os riscos de fraudes e adulterações. Além disso, o blockchain permite a transparência nas transações. Todos os registros são armazenados de forma pública e podem ser acessados por qualquer participante da rede. Isso cria um ambiente de confiança e rastreabilidade, onde é possível verificar a origem e o histórico das transações, aumentando a confiança entre as partes envolvidas. A eficiência também é uma característica das tecnologias de blockchain. Por eliminar intermediários e processos burocráticos, as transações podem ser realizadas de forma mais rápida e com menor custo. Isso é especialmente relevante em transações internacionais que costumam ser lentas e envolver altas taxas. O potencial de aplicação das tecnologias de blockchain vai além das transações financeiras. Setores como logística e cadeia de suprimentos podem se beneficiar do uso do blockchain para rastrear produtos e garantir a autenticidade de informações. Na área de saúde, o blockchain pode proporcionar maior segurança e privacidade no armazenamento de registros médicos. Até mesmo o setor governamental pode aproveitar as tecnologias de blockchain para aumentar a transparência e a segurança em processos como eleições e registros de propriedades. No entanto, é importante considerar os desafios enfrentados pelas tecnologias de blockchain. A escalabilidade é um dos principais obstáculos, uma vez que a velocidade e a capacidade de processamento das redes de blockchain ainda são limitadas. Além disso, a regulação e a interoperabilidade entre diferentes blockchains são questões que precisam ser abordadas para uma adoção mais ampla. Em resumo, as tecnologias de blockchain estão revolucionando as transações digitais ao proporcionar segurança, transparência e eficiência. Sua aplicação vai além das criptomoedas, abrangendo setores como financeiro, logístico, de saúde e governamental. Embora desafios existam, o potencial de transformação e a promessa de um ambiente mais confiável e descentralizado tornam as tecnologias de blockchain uma força disruptiva no cenário atual.